Nesta pandemia, apareceram muitas dúvidas sobre qual é a relação entre o plano de saúde e a Covid-19. O que é coberto pelo plano? Se existe perspectiva de reajuste? Se eu tenho direito à internação coberta pelo convênio? Muitas as dúvidas. E o nosso querido Dr. Elton Fernandes, que é expert em planos de saúde, vai tirar todas as nossas dúvidas. Preste atenção e entenda direito. Se eu contratar um plano de saúde e depois contrair Covid-19, terei direito de internação? Sim, tem direito à internação e a internação tem que ser integral. Isso se aplica 24 horas depois que eu contratei o plano de saúde. Exame para diagnosticar Covid-19 é coberto pelo plano de saúde? Sim, os exames para você diagnosticar o Covid-19 têm sim cobertura obrigatória por todos os planos de saúde. O que acontece, porém, é que a Agência Nacional de Saúde Suplementar, a ANS, ela estabeleceu alguns critérios para isso, a fim de que os pacientes não ficassem o tempo todo indo se testar. Então, basicamente, é o seguinte, você tem que estar apresentando, nos últimos 7 dias, pelo menos, sintomas gripais. Se estiver apresentando febre, características de Covid, nesse caso, o seu plano de saúde pode, sim, ser obrigado a pagar a você o tratamento. O reajuste de 2020 foi cancelado ou só suspenso? Qual a perspectiva do reajuste de 2021? O reajuste do plano de saúde em 2020 foi apenas suspenso, jamais foi cancelado. Isso deu uma falsa sensação aos consumidores de que não haveria reajuste, mas em seguida o reajuste chegou. Então esse ano, no ano de 2021, para além do reajuste de 2020, as pessoas estão pagando aquilo que elas deixaram de pagar o ano passado. Medicamentos usados durante a internação por Covid-19, mesmo fora da bula, deve ser coberto pelo plano de saúde? Sim, o simples fato de um medicamento não ter indicação em bula para o tratamento de uma doença não desobriga o plano de saúde da cobertura. Quando eu estou internado, a cobertura deve ser feita de forma integral e todas as despesas que eu utilizei naquele hospital devem ser custeadas integralmente. Não há ainda medicamentos em bula, listados em bula, para tratamento da Covid-19. Contudo, aqueles medicamentos do período da internação utilizados pelo médico, a critério do médico, sem dúvida nenhuma, devem ser pagos integralmente pelo plano de saúde, mesmo que a indicação não conste da bula. A isso nós chamamos de recomendação off-label, um medicamento que não está listado na bula para tratar a doença, mas mesmo assim a cobertura é obrigatória. Para saber mais sobre este e outros assuntos, entre em contato com o advogado Elton Fernandes. Ele já veio aqui várias vezes, é uma simpatia, e de plano de saúde ele entende tudo. O site dele é eltonfernandes.com.br. Elton com N de navio no final. Fernandes com S. eltonfernandes.com.br. De plano de saúde, não conheço ninguém que entenda mais do que ele. Bora!